Pessoal, vocês viram a comemoração que tá rolando de final de ano ali? Aonde? Final de ano, já. Não tô foguete, não? Não. Não, não. Aonde? Onde? Ela? Escutou? É isso? Bateu no seu carro ali, ó, Paula. Ah, bateu no teu carro. Ah, legal. É mental seu carro ali, não jogou lá, nenhum.